Ah, shit. Here we go again. Fala que ama, eu tô mentindo, menina. Eu sou artista, focada e capacitada em tacar forte nas novinhas. Eu já sofri por amor, mas não sofro mais agora. O tio é tio, vim exalando o corpo do pai. Exalando o corpo do pai. Do pai. Pode tripe, tire na minha cama. Joga essa roupa na minha direção, piranha. Sabe que é assim.